E olha, não tem como fugir. Janeiro é um mês cheio de contas, entre elas o IPVA que já está aí. Né? Em muitos estados começa a ser cobrado agora. E aí vem aquela dúvida, o que é melhor? Pagar à vista com desconto ou parcelado? Kelly abastou. foi precavida, pensou no IPVA ainda em dezembro, guardou parte do 13º e vai pagar à vista. Ganhamos o um desconto de 40 reais. O desconto não é tão grande, mas eu prefiro pagar logo e ficar longe da dívida. né? Cada estado define a data de vencimento, o número de parcelas e o percentual de desconto à vista. Em Mato Grosso do Sul, 15%. Na Bahia, 10%. Em Pernambuco, 7%. Em todo o estado de São Paulo, 17 milhões e meio de veículos vão ter que pagar o IPVA neste ano. Se for quitado à vista, de uma só vez, agora em janeiro, o desconto é de 3% parcelado não há redução de valor mas pode ser dividido em até três vezes para quem tem dinheiro guardado e ainda está na dúvida do que vale a pena uma continha simples pode ajudar naquele número de parcelas quanto que você recebe na sua aplicação financeira igual ou maior deixe na aplicação financeira se for maior o desconto do que o juro recebido então saque da aplicação financeira e faça eh, e aproveite o desconto por exemplo, e PVA de R$ 1.000 em São Paulo. Na poupança, esse valor renderia em torno de por 1,5% em três meses, ou R$ 15. Reais. Pagando de uma vez só, com 3%, a economia é de R$ reais. Como o desconto é maior do que a taxa, vale a pena pagar à vista. Esse desconto só vale aproveitar para quem tem dinheiro guardado. Quem não tem, precisa avaliar se compensa pegar empréstimo para pagar o imposto do carro. Porque quase sempre o juro é maior do que o desconto. Mas há exceções, como o Rio Grande do Sul, que ofereceu quase 30% para a cota única. E o Amapá, que está dando 20%. E o educador financeiro lembra: ano que vem tem mais. O que, que você faz? Reserve um avos todo o santo mês daquilo que você está pagando hoje, para que no próximo ano você tenha o desconto para pagar à vista, mais o juro da aplicação financeira onde você poupou e não vai ser nenhuma surpresa, você não vai se endividar e não vai ficar apertado.